Sabe aquele medo de fazer sujeira na hora de furar a parede? Hoje eu vou te mostrar um truque simples que vai salvar o seu dia e sua faxina. Tudo que você vai precisar é de uma sacolinha plástica e de um pedacinho de fita adesiva. Eu usei fita crepe mesmo, daquelas que a gente sempre tem em casa. Depois de marcar onde o furo vai ser, é só colar a sacolinha abaixo do ponto marcado. Prontinho! Agora é só pegar a furadeira e mandar ver. Todo o pozinho que sair do furo vai cair direto na sacolinha, sem espalhar sujeira por aí. É tão simples que você vai se perguntar por que nunca fez isso antes. Furo feito, sujeira zero, agora é só colocar a bucha e parafusar com tranquilidade. Gostou da dica? Então salva esse vídeo para usar na próxima vez e compartilha com aquela amiga que vive adiando os furos por medo da bagunça.